passar. Cinco anos de garantia. Pelo menos aqui diz. Você colocar aqui uma placa. Falou, filho? Tá, tomada de força. Uma tomadinha aqui 12 volts. Para reboque. Alô? Esse é o posto que tudo tá fechado, né? Tá fechado. Tá fechado. Tá fechado. Mas tem que ser lá, planta pra fora, tá fechado. Olha, ó o bicho. Rapaz, meu carro é automático, eu já vejo que tem pedal demais. Imagina aqui, ó, quantos pedais, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco pedais. É doido.